Dois perfumes do Boticário que quando a gente abraça as pessoas, o cheiro fica grudado nelas. Literalmente, borrifando pouco ou borrifando em excesso, os cheiros ficam grudados nas pessoas que a gente abraça, que a gente dá um beijo no rosto. Assim, ó, dois perfumes simplesmente perfeitos! O primeiro, com certeza, nada mais nada menos, que o Lili Lumiere. Lili Lumiere é aquele floral marcante, bombástico. Esse perfume aqui a gente não precisa borrifar muito, porque ele gruda no osso, ele exala bastante. Ele faz um sucesso com os homens também, que assim, ó. Quem tem, quem conhece ele, sabe do que eu estou falando. Mas ele fica melhor em usar durante a noite, agora nos dias quentes, tá? Já no inverno ele fica bom de dia, à noite, enfim. Lili Lumiere é babado. E outro que faz assim, ó, um sucesso, porque toda vez que eu uso e eu abraço as pessoas, já teve pessoas que me mandou mensagem perguntando o nome do perfume que eu estava usando, porque o cheiro ficou nela e ela quer o perfume igual. Tô falando do meu queridinho, sem sombra de dúvidas, do Bottega 214 Golden Gardenia. Esse perfume aqui é um dos campeões de elogio. Sempre que eu uso esse perfume, rende muitos elogios e gruda em tudo onde eu toco, sério. Dois perfumes poderosos.